E nesse vídeo eu vou contar para vocês um episódio cancelado da série A Cidade. Na verdade não é o da série, e sim um vídeo da cidade. Ia mostrar, galera, com esse veículo, esse Fórmula 1 que chegou e reencontrou o seu amigo que foi para a Europa Oriental, que aí ele percebeu que ele não estava na sua casa depois do dia que ele ia sair da Europa Oriental, que ia voltar pro Brasil e para São Paulo. Aí esse veículo mora na cidade do Algodão. Aí um dia esse carro foi reencontrar seu amigo depois da Europa Oriental, quando ele chegou de volta a São Paulo. Aí percebeu que esse veículo não estava mais em casa. Aí passou anos que ele não via e decidiu se mudar para a cidade que é aqui da série A Cidade. Se mudando para a Cidade do Doce. Por quê? Porque na cidade do Marshmallow é muito violento, pois teve muita violência, roubo e também era muito comum acidentes. Então tudo lá de ruim era comum. Aí decidiu se mudar para a Cidade do Doce, que é um pouco mais tranquilo do que a cidade do Marshmallow, mesmo tendo violências assim. E foi reencontrar seu amigo, que ele estava tomando que o seu amigo esteja nessa cidade. Ele só estava esperando. Mas ele pensou que seu amigo não estaria nessa cidade. Afinal, ele não sabe que cidade que ele se mudou. Aí a surpresa vem. Aí esse veículo, o seu amigo aparece e fica feliz. E aí os dois ficam felizes. Aí começam a comemorar junto em um lugar perto do hospital. Mas porém, o líder dos ladrões escapa da prisão. Aí começa a tentar assaltar os dois veículos. Aí a polícia pega, mas porém o veículo foge e começa a dançar a música Eu Sou Imortal. Aí tem uma parte também que falava Eu Sou Incapotável. Aí ele capota e é pego pela polícia. Mas na verdade não é bem isso. Ele tava dançando a música, aí a polícia decidiu aproveitar e pegar o bandido. O veículo tava dançando, mas não tava, estava distraído. Aí a polícia foi pegá-lo. Aí prendeu a roda com alguma coisa invisível, que nem no filme Carros, mas porém não é invisível no filme Carros. Mas aí ele ficou preso e voltou pra cadeia. Aí ele esperou anoitecer. Aí a calada da noite chega. Aí esses dois veículos estavam indo para algum lugar para poder ficar lá, para poder dormir. Aí esse veículo começa a tentar, escapou da prisão e começou a bater nos dois veículos. Sem eles ao menos perceber, já que eles não tinham faróis. E esse tinha. Aí ele mas mesmo assim foi com o farol desligado e começou a bater nos dois, sem ao menos os dois perceberem. Aí esse preto aqui, que é o novo, ele acaba caindo da avenida. E esse aqui não caiu, graças a Deus, mas coitado desse. Aí o veículo, o vilão acaba indo alguns assim. Aí esse veículo percebe pelos faróis ligados, aí percebeu que era esse veículo que fez tudo isso de tragédia. Aí também. Aí tudo pior. Mas também a polícia viu e prendeu logo esse cara. Mas porém um polícia foi lá e começou a bater no veículo. Tanto, como se fosse um método de tontura de veículo. Aí começou a bater, até ficar amassado o veículo. Aí depois, sabe o que aconteceu, galera?
Ele ficou todo quebrado. Aí o polícia vai poder bater mais rápido. Começou a acelerar e bateu, mas acabou batendo um pouco atrás e bateu bem de cara, fazendo ele ficar tonto, a polícia. Mas a tontura não durou muito tempo. Aí depois da tontura, o veículo começou, prendeu ele e ele ficou preso. E o veículo ia ficar preso por toda a eternidade do mundo. Mas aí depois a ambulância, que fica na base da polícia, foi socorrer o veículo que tinha caído, porque também tinha visto tudo o acontecimento. Aí o veículo é levado ao hospital e é curado. Aí esse veículo também fica no hospital, à esperança do seu amigo voltar e ficar melhor. E ele ficou lá e adormeceu até no hospital. Aí tem uma cena, eu acho que antes dessa, assim, do hospital, aí mostra o veículo na cadeia, na eternidade toda. Então, aí, mostra aí esses dois aí, eu acho que com isso termina a série, o episódio, quer dizer, o vídeo, que é da cidade. Mas se você estiver perguntando, mas por que você porque você cancelou o episódio? Não tem nada para poder cancelar. A série não foi deletada, assim. Então, galera, a série não foi deletada, mas o episódio foi. Se você estiver perguntando o motivo, já vai vir o motivo. Por algumas cenas, não é por causa da violência da série, não. Quer dizer, das cenas. E sim por coisas que não era para aparecer. Só que eu não vou. Eu não quero contar pra vocês, mas é alguma coisa que tava na minha mesa que aí não queria que mostrasse. Pois eu tenho medo de alguém pausar naquela cena e ver as coisas, assim, ficar vendo os nomes, assim, aí eu não quero muito, não. Eu acho que é só isso, galera, porque tem coisas que eu não gosto muito de mostrar, assim, porque antes eu não ligava, mas hoje em dia, eu quero gravar, eu procuro lugares que não tenha coisas assim que eu não quero mostrar, mas quando tá chegando as férias, então eu posso retirar aquelas coisas, aí não vai ter mais nada, só vai ter a cadeia. Então esse foi o vídeo, se você gostar, deixa o seu like, ativar o sininho e tchau!